estamos aqui no camarote do Hotel Vila do Príncipe e lá embaixo está aquela essa fusaca toda que a gente acabou de ver. E vamos agora transmitir para todos vocês o que é o Carnaval de Caicó. E juntamente com isso, queremos transmitir um abraço todo especial a Magão, ele que está esse ano botando o bloco Alaúça do Posto de Santana novamente para animar os foliões de Caicó. A você, Magão, o nosso abraço, você que é merecedor de tamanha distinção. Vamos agora ver o Carnaval de Caicó, o que é o Carnaval de Caicó. Vamos lá, minha gente, vem comigo. Pitico, o que é que você tem a dizer sobre o Carnaval de Rua? O Carnaval de Rua cada vez vai ficando melhor. Agora, peraí. Toda gente é gente, né? Vamos aqui tomar uma cervejinha e chamar o nosso amigo Budogão. Budogão, vem aqui prestigiar o nosso carnaval, rapaz. Você é repórter daqui da FM Rural. Budogão, o que é que você tem a dizer sobre o carnaval? Bom, o carnaval de Caicó de 1992 está demonstrando que esteve... Ou que esteve, não. Que está tendo grande progresso nesse ano. Tendo em vista que o carnaval de rua de Caicó está se intensificando com vários blocos de Alaúça, com o trio elétrico agitando aqui de frente ao Clube Corinthians, ou melhor, de frente ao Hotel Vila do Príncipe, todas as tardes e noites, e como também a abertura já tradicional do Bloco das Virgens veio a demonstrar o sucesso que é o Carnaval de Rua de Caicó, que a cada ano está melhorando, e se Deus quiser, vai se destacar no quadro dos carnavais mais animados de todo o Nordeste. Se Deus quiser, o Carnaval de Caicó vai ser um desses. Bem, pessoal, estamos aqui na parte interna do Hotel Vila do Príncipe e vamos entrevistar agora algumas foliãs do bloco de propósito. Jaciara, suas palavras a respeito do Carnaval de Caicó. Tá ótimo o Carnaval de Caicó, sempre aqui. Aí, gente, aí, a animação está começando agora com a chegada do trio elétrico Banguzão aqui em frente ao Hotel Vila do Príncipe. Estamos aqui falando do primeiro andar do Hotel Vila do Príncipe, onde dá pra nos ver a multidão, os foliões caicoenses brincando com a chegada do trio elétrico, que vai animar aqui o pessoal até uma hora da madrugada do dia seguinte. Nós estamos aqui na Coronel Martiniano e estamos dando vista aqui do costume da cidade, que é geralmente os homens vestem-se de mulheres, ou então de cadáveres, e fazem enterro simbólico de alguma coisa. É, essa turma da Paraíba, muitos foliões autênticos aí. Isso aí não é nada mais, nada menos do que a pura figura. Não tem nada de máscara aí, hein, pessoal? Ô, amor, como é o seu nome? Xuxa. Xuxa, e o seu? Cláudia. É a Claudinha. Xuxa, o que é que você tá achando aí do carnaval caicoense? Esse aí, esse carnaval, não estou pegando baixinho nenhum. Estou querendo os altinhos, porque rende mais e adoro muito esse carnaval de Caicó. E eu quero sentir muito, pessoal, os altinhos. Os baixinhos estão descartados. Isso. Bem, pessoal, em plena movimentação da Coronel Martiniano, vamos saber aqui do que o DJ da 95,9 FM Rural de Caicó pode dizer a respeito do Carnaval 1991, já que ele foi um dos principais articuladores da Festa das Virgens, o desfile do Bloco das Virgens, ele juntamente com outro DJ da FM, o Gilberto Fernandes, que já anteriormente deu sua entrevista. E agora com vocês, Cláudio Curiel Sandegi. Boa tarde, bom dia, boa noite, em qualquer momento você esteja vendo essa filmagem. O Bloco das Virgens foi um sucesso total, como está sendo agora o Bloco Baderna com seu carro. Dá um close aqui no carrão, olha só a máquina aí, modelo 92, 93. Estamos aqui mais uma vez na Coronel Martiniano, e como o trio elétrico ainda não chegou, e por sermos nordestino e o forró ser a música marcante aqui na nossa região, vamos passar agora o comando para o comando do Baderna, o trio Cachorro das Molestas e seu regional. Olha, o Baderna já chegou! E a galera agitou. Segura, Caicó! O que é viver o carnaval de Olinda e o que é viver o carnaval de Caicó? Esse é o melhor carnaval do mundo. Caicó apresentou esse ano o carnaval maravilhoso. Tá tirando onda!
Salvador, o carnaval de rua do interior do estado do Rio Grande do Norte.